Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos tentar descobrir se lá na Terra-média havia cultos, templos, adoração a deuses ou diferentes crenças. O vídeo de hoje vai para o Rômulo Camargo, o Luiz Gabriel Pereira, o Gabriel Queiroz e o Frederico Dornel. Para quem conhece o Silmarillion, não resta dúvidas de que havia realmente um deus único, chamado Eru ou Ilúvatar, que ele criou tudo que existe e também deu uma certa liberdade de subcriação aos seres angelicais chamados Ainur. Estes se dividiam em Valar e Maiar, mas também fica aberta a possibilidade de existirem outros tipos de espíritos diferentes dessas categorias. Mas hoje nós não vamos discutir aqui o que já foi descrito lá no Ainur Lindale ou no Vala Quenta, pois isso nós já temos como fatos verdadeiros dentro do legendário de Tolkien. O que vamos investigar aqui é se havia religiões dentre os diferentes povos e raças da Terra-média. Ou seja, vamos procurar saber o que cada um acreditava. Já falamos antes aqui no TT que Tolkien afirmou que, embora ele fosse contra alegorias, O Senhor dos Anéis é uma obra católica. Ou seja, a mensagem, a simbologia ou o substrato do livro é cristão e católico, significando que ele quis passar a sua visão do mundo conforme ele vivenciou em sua vida cristã. Mas isso não quer dizer que os hobbits, elfos, númenorianos, anões ou quaisquer outras raças sejam cristãos. Os fatos contados se referem a povos pré-cristãos. Em sua própria estimativa, J.R.R. Tolkien estimou que O Senhor dos Anéis se passa cerca de 6.000 anos antes dos anos 40 ou 50 lá do século XX. Isso significa que nem mesmo Abraão havia nascido ainda. A ausência de religião a ser retratada em O Senhor dos Anéis foi intencional, por isso há pouca religião ou criação de mito dentro dele. Mesmo assim, há um certo pano de fundo teológico nas histórias, mesmo que limitado aos conceitos judaico-cristãos mais simples. Existe um Deus único, e Deus criou os anjos para lhe servirem. Nesse caso, estamos falando dos Ainur, os Valar e os Maiar. Deus criou a Terra e todas as criaturas vivas. Assim, mesmo aquilo que foi feito pelos Ainur foi feito por subcriação, nos limites do que Deus permitiu. Para saber mais sobre o conceito de subcriação, veja lá o TT número 174. Alguns anjos caíram e se tornaram inimigos de Deus. Nesse caso, nós podemos citar Melkor, Sauron e os Balrogs. Deus tem um plano para este mundo, e isso é de vez em quando revelado em algumas falas do Gandalf e também pela forma com que os Valar atuam em Arda. Todos esses 5 pontos falados são consistentes com os ensinamentos do judaísmo e do cristianismo. Mas não são tentativas de representar o judaísmo e o cristianismo. Esses pontos foram colocados lá para compreender uma teologia pré-judaica e nada mais. Quando tenta explicar a última pergunta que Bilbo faz a Gollum durante o jogo de adivinhas, o narrador lá do prólogo de O Senhor dos Anéis casualmente menciona as autoridades, mas não explica quem elas são ou qual o seu papel nesse grande mundo. Essa é uma referência, ainda que pequena, de um poder maior em ação lá na época de O Hobbit. No final, Bilbo ganhou o jogo, mais por sorte, ao que parece, do que por esperteza, pois tinha ficado em apuros sem ter nenhuma charada a propor, e gritou quando sua mão alcançou o anel que tinha apanhado e esquecido. "O que eu tenho no meu bolso?" Isso Gollum não conseguiu responder, embora tivesse exigido 3 chances. As autoridades, é verdade, discordam quanto a essa última pergunta ser uma mera pergunta ou uma charada, de acordo com as regras estritas do jogo. Mas todos concordam que, depois de aceitá-la e tentar acertar a resposta, Gollum se obrigava a cumprir sua promessa. Claro que, com base em escritos posteriores, comentaristas, leitores e estudiosos de Tolkien acabaram conectando essas tais autoridades misteriosas de O Hobbit aos Valar, já que eles são descritos no Senhor dos Anéis como os guardiões do mundo. Os ciclos começam com o mito cosmogônico, a música dos Ainur. Deus e os Valar, ou poderes vertidos por deuses, são revelados. Estes últimos são o que chamaríamos de poderes angelicais, cuja função é exercer uma autoridade delegada em suas esferas, de domínio e governo, não de criação, fazer ou refazer. São divinos, isto é, originalmente estavam fora e existiam antes da criação do mundo. Seu poder e sua sabedoria são derivados de seu conhecimento do drama cosmogônico, o qual perceberam primeiramente como um drama, ou seja, de certo modo como percebemos uma história composta por outra pessoa, e posteriormente como uma realidade. Mas antes de continuar, é interessante pensarmos num conceito de religião. Quando falamos de religião organizada, estamos nos referindo a um sistema de culto ou veneração a um ou mais seres, geralmente poderes maiores, mas dependendo da cultura, espíritos, animais ou mesmo ancestrais. Não existem muitos exemplos de culto na obra de Tolkien. Em O Hobbit não há nenhum, e quanto ao Senhor dos Anéis, há controvérsias. Parece haver alguma veneração no livro, mas a maior parte dos escritos que indicam alguma atividade religiosa, de culto ou mesmo de veneração, veio mencionada em The Road Goes Ever On, nas cartas de J.R.R. Tolkien, no Silmarillion e em Contos Inacabados. E entre esses, somente um deles foi publicado por Tolkien ainda em vida. É de se saltar aos olhos o fato de que a maior parte das evidências de religião na Terra-média tenham sido deixadas em textos privados, muitas vezes inacabados, e que o autor não tinha publicado. O que se percebe é que talvez ele não tivesse ainda encontrado a sua visão final sobre o tema, assim como muita coisa que ele revia ou revisava em seus escritos. E que fique claro que eu não estou falando aqui da religião pessoal de Tolkien, e sim das religiões que eventualmente pudessem aparecer dentro do Legendário ou na Terra-média. Existe uma carta em que Tolkien explica o motivo pelo qual ele preferiu deixar a questão religiosa de fora de suas histórias. O Senhor dos Anéis, obviamente, é uma obra fundamentalmente religiosa e católica, inconscientemente no início, mas conscientemente na revisão, e por isso que não introduzi ou suprimi praticamente todas as referências a qualquer coisa como religião, a cultos ou práticas no mundo imaginário, pois o elemento religioso é absorvido na história e no simbolismo. Contudo, está expresso de modo muito desajeitado e soa mais presunçoso do que percebo, pois na realidade, planejei muito pouco conscientemente e devo mormente ser grato por ter sido criado, desde que eu tinha 8 anos, em uma fé que me nutriu e ensinou todo o pouco que eu sei. E isso devo à minha mãe, que se apegou à sua religião e morreu jovem, em grande parte devido às dificuldades da pobreza resultante de tal fato. Agora, colocada toda a questão, até com a explicação que Tolkien deu na carta, vamos ver então algumas coisas que nós podemos extrair lá de dentro das histórias sobre a religião dos diferentes povos. Quando os homens surgiram, muitos caíram sob a influência do Senhor do Escuro, e alguns desses se arrependeram e, junto com outros, fugiram para o oeste e se livraram da falsa adoração a Melkor. Ao encontrarem os Elfos, renovaram e ampliaram seu conhecimento da realidade e da natureza do mundo. Como disse Tolkien, escaparam assim da religião em um sentido pagão para um mundo puramente monoteísta, no qual todas as coisas, seres e poderes que pudessem parecer dignos de adoração não eram para serem adorados, nem mesmo os deuses, os Valar, sendo apenas criaturas do Único, e ele estava imensamente distante. Apesar de chamar os Valar aqui de deuses, ele coloca o D minúsculo para indicar que eles não eram realmente deuses, pois só havia um, que era Eru e Ilúvatar. Os Númenóreanos veneravam tanto Ilúvatar quanto os Valar. No Acalabeth e em Contos Inacabados é mencionada a cerimônia especial dos primeiros frutos. Em Aldarion e Erendis, ficamos sabendo dos galhos especialmente consagrados do Iolaire, que as esposas dos capitães dos navios usavam para abençoar suas embarcações, pedindo a proteção dos Valar. Eles possuíam um único centro físico de adoração, o pico da montanha Meneltarma, o Pilar dos Céus, que ficava no centro de Númenor. Mesmo assim, não havia ali construções ou templos, já que todas essas coisas possuíam associações malignas. Tolkien explicou ainda que os reis Númenóreanos, e até Aragorn posteriormente, tinham uma função de sacerdócio para seu povo. Contudo, em O Senhor dos Anéis, temos apenas referências oblíquas às coisas sagradas. Existe Arath Dinen, a Rua Silenciosa, onde ficavam os túmulos dos reis gondorianos. Falamos sobre isso lá no TT número 124, que é sobre Minas Tirith. Há também a Halifirien, a Montanha Sagrada. Em Contos Inacabados, essa montanha se refere à tumba de Elendil. Podemos lembrar também da coroação de Aragorn, quando Gandalf invocou a proteção dos Valar. Mas na Terceira Era já não havia culto a Deus e nem um lugar sagrado. Os Dúnedain não possuíam orações suplicantes a Deus, embora preservassem o vestígio do ato de dar graças. Ainda sobre os gondorianos, há uma passagem explícita onde Faramir e seus companheiros fazem uma reverência ao oeste, em direção ao ponente, onde viveram seus antepassados, e também para Valinor. Antes de comer, Faramir e todos os seus homens se viraram e olharam para o oeste, num momento de silêncio. Faramir fez um sinal para Frodo e Sam de que eles deveriam proceder da mesma forma. "Fazemos sempre assim", disse ele quando se sentaram. "Olhamos na direção de Númenor, que era, e mais além na direção de Casa Delfos, que é, e para aquela que fica além de Casa Delfos e sempre será. Vocês não têm esse costume às refeições?" "Não", disse Frodo, sentindo-se estranhamente rústico e inculto. "Mas se somos convidados, fazemos uma reverência diante de nosso anfitrião, e depois de termos comido, nos levantamos e lhe agradecemos." "Isso nós também fazemos", disse Faramir. E os hobbits fazem uma referência a Deus em O Senhor dos Anéis. Bem, pelo menos algumas pessoas acham que era isso, mas outras acham que foi apenas uma derrapada narrativa, tipo quando o narrador de O Hobbit se refere a coisas que não existiam na Terra-média. Eu estou falando de quando Gandalf pega Sam espionando a conversa que ele estava tendo com Frodo, e então Sam fala "Lord bless you, Mr. Gandalf, sir", ou no trecho em português "Ora, ora, pelas minhas barbas", disse Gandalf, "Sam Gamgee, hein? Agora o que você pode estar fazendo aí?" "Abençoado seja, Sr. Gandalf, senhor", disse Sam. "Nada, nada demais. Estava só cortando a beira da grama embaixo da janela, se o senhor me entende." Aí fica para o leitor interpretar se o "abençoado seja" tem uma conotação religiosa ou não. Quanto aos anões, nós sabemos a sua origem lá no Silmarillion, que é uma origem canônica. O que mais pode haver dentro da teologia dos anões é difícil de saber. Provavelmente eles tinham total consciência de Eru e Ilúvatar, se no caso deles terem total consciência do mito de sua criação. E cabe uma consideração a respeito de Durin, o Imortal. No apêndice O Povo de Durin é dito que, na verdade, os anões achavam que era o imortal que retornava, pois eles tinham muitas histórias e crenças estranhas a respeito de si e de seu destino no mundo. Os elfos acreditavam que os anões, ao morrerem, voltavam para a terra e a pedra da qual eram feitos. Mas a crença entre os próprios anões é diferente. Eles dizem que Aulë, o criador, que eles chamavam de Mahal, gosta deles e por isso os acolhe num palácio separado lá em Mandos. Eles acreditam ainda que Aulë disse aos antigos pais das 7 famílias dos anões que Eru os abençoará e lhes dará um lugar entre os filhos de Ilúvatar no final. Existe ainda uma menção no Silmarillion de que o papel final dos anões será auxiliar Aulë na reconstrução de Arda depois da última batalha. Porém, já se sabe que essa última batalha foi desconsiderada por Tolkien, então ela não é canônica. Ainda vamos falar mais sobre isso em vídeo próprio. A forma mais ostensiva de culto que é mencionada ocorre em Númenor, quando Sauron foi para lá e implantou o culto a Melkor. Claro que foi um culto falso, pois nele Sauron pregava que Eru era apenas um espectro criado pelos Valar para ocultar o verdadeiro senhor, que seria Melkor. E ele conseguiu converter o próprio rei Ar-Pharazôn. Até a árvore branca, que era uma lembrança da luz de Valinor, foi cortada, e foi construído um enorme templo em Armenelos, onde horríveis sacrifícios e muito derramamento de sangue ocorreu. Tudo isso já contamos com detalhes lá no TT número 104. Sauron, em determinado momento, já depois da queda de Númenor, se declarou como o próprio Morgoth na Terceira Era, e assim governava como se fosse um rei-deus. Os Eldar e os Númenóreanos acreditavam no único, o Deus verdadeiro, e consideravam a devoção a qualquer outra pessoa uma abominação. Sauron desejava ser um rei-deus, e assim era considerado por seus servidores. Se tivesse sido vitorioso, ele teria exigido honras divinas de todas as criaturas racionais e poder temporal absoluto sobre o mundo inteiro. Por causa de sua admiração pela força, tornara-se um seguidor de Morgoth, e caiu com ele nas profundezas do mal, tornando-se seu principal agente na Terra-média. Quando Morgoth finalmente foi derrotado pelos Valar, ele renunciou à sua lealdade, mas apenas por medo. Ele não se apresentou aos Valar ou suplicou por perdão, e permaneceu na Terra-média. Quando ele descobriu o quanto seu conhecimento era admirado por todas as outras criaturas racionais e o quão fácil era influenciá-las, seu orgulho tornou-se sem limites. Ao final da Segunda Era, assumira a posição de representante de Morgoth. Ao final da Terceira Era, embora na verdade muito mais fraco do que antes, afirmava ser Morgoth retornado. Com relação aos Rohirrim, há muita controvérsia, pois aparentemente não há qualquer tipo de hino ou veneração pelos Valar. Por outro lado, eles tinham costumes funerários elaborados com rituais e palavras para lugares sagrados, como Halifirien, além, claro, do fato de serem próximos dos Gondorianos. Podemos inclusive citar o juramento de Círyon e Eru, na parte do regente Círyon, onde ele fala que aquele juramento ficaria aos cuidados daqueles que se assentam sobre os tronos do Oeste, ou seja, os Valar, e também do Um, que está acima de todos os tronos para sempre. Podemos perceber então que, ainda que Tolkien tenha tentado evitar colocar religiões explícitas em suas histórias, é possível encontrar um ou outro ponto teológico nos contos, tais como os cultos ou venerações a poderes maiores, além do reconhecimento de que a morte é apenas uma passagem do espírito para um outro estado. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos como algumas passagens ou personagens expressaram alguma forma de religião existente na Terra-média. Creio que fica meio difícil de se inserir diferentes religiões dentro de um mundo onde os filhos de Deus tomaram conhecimento e conviveram com os próprios seres angelicais criados por Deus. Ou seja, não havia dúvida, pelo menos para aqueles conhecedores da tradição, da cosmogonia existente. Inclusive, nós postamos há poucas semanas um vídeo com uma entrevista de Tolkien, onde ele fala um pouco sobre isso. Eu vou deixar o link dessa entrevista aqui embaixo para quem não viu ainda poder conferir. E hoje eu vou mandar um abraço aqui para o Leco Silva, para o Silas Batista, lá de Pernambuco, e para o Fredson Augusto, de BH. Um abração aí para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir o vídeo, deixar seus comentários. Quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, visitem o nosso blog de vez em quando e também participem do grupo de discussões Dragão Verde. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores pela Amazon.com.br, você pode comprar pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajudar a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!